Ney. Ferroviária de Curitiba, 7 horas da noite, a filha caçula de Dona Clarita foi a primeira a aparecer para a chegada do irmão. A mãe se perdeu no caminho, tamanha era a emoção. O coração da mãe grita asseverado. Não, fica tranquilo. Calma, mano, calma. Calma. 50 anos, tudo vai dar certo, tá? Vamos fazer uma prata aqui agora? Eu tô até emocionado. Sei lá. É, de falar isso aqui, porque eu percebo o coração da mãe. A senhora pega esse corredor e vai andando reto, tá? A senhora vai com calma. Porque no final desse corredor, a senhora vai com calma. No final desse corredor está o filho desse homem. Ah, mas não é, então? Ele está aqui no final do corredor. Vai lá, vai devagarinho, vai devagarinho. Olá.